amores, vocês têm dificuldades em colocar cílios postiços? Então vem comigo que eu vou ensinar de uma maneira bem prática para vocês acertarem, ok? Com um produtinho que vai ajudar muito vocês. Então assiste aí! Bom, como eu colo cílios postiços? Primeiro eu pego um rímel, tá? Qualquer. E eu passo pelos meus cílios naturais, de modo, porque eu acho que fica bem melhor quando você junta os dois, que eu acho que a máscara parece que ajuda os cílios postiços a grudar, a fixar melhor. Eu comprei um produtinho no Boticário, facilita a vida da gente pra possível. Como é que ele funciona? Ele vem uma base assim, tá? Aí você encaixa os cílios aqui nela, e ele vem com esse pegador aqui, que é uma, tipo uma pinça, só que ele é maior. Aí você vem e pega os cílios com ele, tá vendo? Os cílios tá todinho aqui, olha, tá vendo? E olha lá. Tá vendo? A base dos cílios está de fora. Isso você faz após medir se o cílio serve no seu olho. Você coloca os cílios aqui e vê se tá certinho. Esse aqui o meu já tá medido. Então eu pego a cola, eu vou usar essa cola aqui da Macrylan para cílios. E a gente pega a cola e passa aqui na base dos cílios todinho. Eu gosto de passar uma boa quantidade, porque eu acho que facilita pra colar, sabe? Passar uma boa quantidade. Mas não muito, não muito, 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 muito também não. Uma dosagem ideal. Passamos. Tem que esperar 30 segundos em média para que essa a cola seque um pouquinho. Aí sim você pode colar os seus cílios. Então, pondo aqui no vento para ver se seca mais rápido. Passou o tempo que eu queria. Então nós vamos pegar os cílios e vamos colar ele aqui no nosso olho. Ele encaixa aqui certinho, tá? Colocou e ele já tá praticamente no rumo certinho. Você só acerta um pouco o que precisa acertar. Eu gosto de vir com a ponta de um pincel ou de alguma coisa depois, apertando esse cílio aqui, para que ele fique melhor, principalmente essas pontas aqui, ó. O início, o cantinho interno e o externo, porque costuma sair. E aí, agora eu gosto de pegar esse delineador líquido da Avon e passar por cima de onde ficou a cola, só pra tampar ali a base. E pronto, colei os cílios e ficou bem natural. Então, gente, eu faço, é assim que eu aplico os cílios. E eu espero que vocês tenham gostado. Essa maquiagem aqui que eu tô usando tem no canal. E é muito simples, ok? E se vocês tiverem gostado desse vídeo rapidinho, não se esqueça de se inscrever no canal, me contar nos comentários o que achou, clicar em joinha e deixar a Frank muito feliz. E é claro que se você gostou de mim, você pode me seguir em todas as redes sociais. Facebook, Instagram, Snapchat, Twitter, tô sempre por lá, ok? Grande beijo, fiquem com Deus e... fui! Hey, sound system. Hey.